mistake. Always hoping that you'll go come back and stay. But I'm starting to lose hope, cause you won't pick up your phone. And I'm trying, oh, I'm trying to save this on my own. And I'm feeling so alone. Started to set itself in stone that you're never coming back. And you're happy on your own. So bem, amigos, nós estamos vendo as ruínas da residência Aguiar. Exatamente aqui são as terras que já pertenceram ao conde Paulo de Montravel, vice-cônsul da França no Rio de Janeiro. Foram cedidas pelo governo imperial em 1865 e sob o nome de Santa Maria da Soledade. Tornou-se a maior Seis Marias do Rio Grande do Sul, medindo 16 léguas. Uma coisa interessante aqui onde eu estou, pessoal, é que aqui tinha tribos indígenas. E em meados de 1868, a família de Lambert Vesteg, sua esposa Valfrida e seus filhos Jacó e Lucila foram sequestrados por um grupo de índios caigangues. Durante a fuga, o grupo abrigou-se na furna da cascata do Salto Ventoso, é onde já vamos ver logo em seguida aqui, local que serviu de refúgio para escapar da expedição de resgate dos colonos alemães. Passados 9 anos, Jacó, único sobrevivente do ocorrido, conseguiu escapar de seu cativeiro e reencontrar seu pai, Lamberto. Outra coisa que eu gostaria de contar é que este local serviu de vários sets de gravações de filmes, incluindo o Quatrilho, que concorreu ao Oscar de melhor filme estrangeiro em 1996, que teve atores como Glória Pires e Patrícia Pilar. Outro filme que também foi gravado aqui é o filme de Nossa Senhora de Caravaggio. E eu quero citar um ator em especial que participou desse filme, que é o Luciano Zafir. Mais um filme que eu quero citar para vocês que foi gravado aqui é Prova de Coragem. Uma atriz em especial que participou desse filme é a Mariana Ximenes. Pessoal, então agora eu venho me despedir de vocês e agradecer quem acompanhou o vídeo, deixar um forte abraço a todos e apreciar aqui nesse mirante o pôr do sol. E se vocês quiserem ver algumas fotografias que eu devo ter tirado aqui neste local, vai estar no Instagram, tá bom? Um forte abraço a todos e até mais. Valeu, tchau, tchau.